É, você pode ainda ter uma contra-estratégia de tentar segurar o jogo ou levar pra morte súbita, né? Vencer na morte súbita também pode ser um caminho pra vitória, Biguntar. Aí tá na tela, a gente esperou tanto por esses picks e bans e eles finalmente aparecem. Gragas já foi o primeiro ban, Mitch? Você tinha cantado essa, né? É, o Gragas e o Lee Sin também pode aparecer, como o Dudu chamou. E o Karsa tá retirando esse Darius. Parece que vai pra aquela abordagem dos três banimentos. Parece que não tem nada combinado. Os dois ali estão pensando que vão banir. Estão tentando analisar. O Karsa tá tranquilão fazendo um banimento. Então, vamos ver aqui que os dois jogadores vão aprontar, né, Dudu? O Karsa veio tryhard, já baniu o Darius, a gente comentou. E se ele quisesse vir tryhard, ele poderia fazer essa sequência aí de banimentos dos campeões que o Yuxiao se usou. Agora ele tira o Phantom, que também é um Bruiser, é utilizado na rota superior, foi utilizado em alguns momentos na rota superior também. Então vamos ver o que vai fazer aqui. Será que eles combinaram alguma coisa? Imagino que pelos banimentos, talvez não, hein? Pelos banimentos parece que não. É, o Lee Sin também, que é um campeão, como você chamou a atenção, pode aparecer. Eu quero ver se realmente ele vai tirar esse campeão nesse momento. O Rengar reteado, o Rengar também, que foi uma escolha do Karsa ali no decorrer da bracket, né, que ajudou ele a chegar nessa final. É um campeão que tem bastante poder ali nesse 1 contra 1, principalmente utilizando as moitas ali que rolam em Abyss, tem essa possibilidade. Então passa esse Lee Sin. E o Graves também, que é uma escolha que fez história pro Karsa esse ano, ele seleciona já esse campeão. E o Chaucy ali tá com uma missão difícil. O Graves, que é muito bom contra esses campeões bruxas, né, na rota do topo, ele já apresentou até por conta da sua passiva também. Só que olha lá, esse Yori que pode vir é um campeão que já tem um pouquinho mais de poder de contrabalancear com esse Graves, viu, Dudu? O Yori que pune bastante, né, o kit de habilidade dele não é tão... A gente não vê ele aparecendo tanto, assim, com uma frequência tão grande no meta. Então, às vezes, pega até de surpresa. Alguém não tá esperando jogar contra e acaba sendo bem punido. Aí, consegue um snowball muito forte o Yorick, né? Eu só não sei se ele vai conseguir fazer isso justamente com o Graves, que consegue cortar um pouco dessa distância, que consegue devolver bastante dano também. Então, o Karsa vem aí com um pique preparado para lidar com o estilo de jogo do Yuxiaocê. Então, tirou ali a principal escolha, que sabemos que é o Darius, mas acabou não deixando de lado uma estratégia para lidar com quem ele tá enfrentando. E vai mostrando ali também que é um campeão que já tem uma dominância muito grande, né? Então, trazendo um pouco desse estilo do Karsa. Ele veio até aqui com campeões que poderiam jogar na selva, né? O próprio Rengar aparece, tem Lee Sin, tem Gragas, o próprio Olaf que ele trouxe também, o Rumble que ele utilizou no dia de ontem. Então, todos ali já tem essa questão mecânica que ele vai estar em dia. Eu acho que não vai ser diferente com o Graves, né? Que é um campeão que ele tem essa dominância muito grande com relação a esse ano. O Yorick, a gente sabe que dentro do poder que ele pode oferecer, muito desse level 6 ali com a Donzela. Vamos ver qual que vai ser a abordagem do Karsa contra a Donzela. Mas no momento que a Donzela é eliminada, cai bastante o campeão. Mas eu não sei se o Graves tem tanta condição assim de lidar com ela. Tô curioso. Vou confessar que eu não sei muito como vai ser essa matchup nesse 1 contra 1. A gente vai saber agora, viu, Gruntar? Ah, vamos saber agora, meu amigo, porque você já tem a partida na tela, o confronto se inicia. Mais uma vez, o X1 Red Bull tá aqui na sua madrugada. É a final da LPL, Karsa contra Yuxiaocê. Ele já vem com uma... Também com uma abordagem mais defensiva por aqui, o Yorick, né? Com os itens que vão segurar um pouquinho esse avanço ali do Karsa. Vamos ver se ele vai tentar jogar mais pra esse level 6, se quer tentar pegar uma torre, alguma coisa assim. Porque o Graves tem mobilidade, é difícil do Yorick prender ele ali, né? E conseguir dar o dano a partir desse momento de fechar o cercado ali pro Graves. Os dois jogadores com barreira e incendiar, né, gente? Dá pra ver que, pelo menos na questão dos feitiços, eles estão iguais, ninguém tem flash. Só com a barreira incendiar mesmo. É, a troca do Yorick, ela é muito baseada nele dar aquela pá, aquela tentar enterrar ali o Graves pra causar todo esse dano. Mas no momento em que o Graves tem esse alcance, como o Dudu já tinha comentado, fica um pouco mais difícil. E repare também que o Chaucy dá uma mandadinha pra frente, no momento que o Karsa tenta irritar a torre, pra realmente atrapalhar ele, parece que vai pra cima. Travou no cercadinho, o Graves não consegue sair, eliminado, o First Blood fica na mão do Yuxiaocê.
E o momento que ele usa o saque rápido para trás, já se dá essa movimentada para frente, vai jogando muito bem, né? Ele deu essa movimentada para poder assumir um pouco do dano, conseguiu ali absorver um pouco mais, e no momento que coloca ali as suas crias para cima do Graves, fica muito difícil nessa troca, né? Não é um x1 mais, já começa a ser ali 5x1 para cima do Graves, e com essa eliminação ele sai à frente, já tá no level 6, e dá para botar até a donzela aqui por aqui, viu, Grutar? É, meu amigo, aquela donzela pode vir aparecendo já já. Como a gente falou, quem pega esse primeiro abate tem muita vantagem. Você vê que o caça, ele volta, consegue pegar um nívelzinho por ali, mas o nível 6 ainda é vantagem pro Yorick Du e o Chaosi. Vamos ver se o caça consegue alguma coisa. Ele tem que preservar esse saque rápido para poder escapar do cercadinho do Yorick, né, amigo? E no momento que ele pega o ultimate fica um pouquinho mais fácil, porque ele tem o ultimate para também se reposicionar. A gente vai ver o que aconteceu ali. Ele usa o saque rápido de forma rápida, ele já utiliza ali o avanço ali dos seus minions para poder trocar com ele, e ele preserva também a barreira. É um fator interessante dessa troca, pelo menos nos próximos minutos ali. A donzela já tá em campo. Tem mais briga, de novo o caça é perseguido, vem babando e o Chaosi para poder garantir a eliminação. Fica o saque rápido do Graves para poder escapar justamente da barreira, como a gente vinha falando, né? Só que dá para ver que o Chaosi tá com muita vantagem, não tem muita troca, não. É, nesse momento ele até utiliza a ultimate ali, o caça para lidar com a donzela. O quão importante para você que joga ali, Summoner Swift, tranquilão, tem duas maneiras de lidar com a donzela. Ou você lida sozinho, o que é muito difícil, ou você chama ali o caçador ou o meio para realmente matar essa donzela, porque ela não pode ficar viva. Quanto mais tempo viva, é maior a dominância do Yorick. Justamente o caça faz, elimina ela de forma rápida e vai tentar uma troca aqui por agora, viu, Gruntar? E agora o Yorick fica numa posição difícil, o caça tá com a vida mais inteira, vai pra cima por ali, o Chaosi consegue escapar muito bem. Era um momento perigoso, era um momento difícil pra ele, já tinha usado o cercadinho, e o caça vinha na perseguição quando sai esse saque rápido ofensivamente. É difícil segurar o dano do Graves. O dano do Graves é muito alto, tem a passiva também para dar um pouquinho mais de resistência ali para ele. Essas pequenas trocas vão sendo favoráveis ali nesse momento pro Graves. Ele vai lidando, aprendeu como se lida ali com os menininhos do Yorick, e com isso ele vai eliminando de forma rápida. Mas de novo, o Yorick vai conseguindo empurrar de forma interessante, apesar do Graves ter essa vantagem de farm, até por essa vantagem de alcance que ele tem. Então o Yorick tem que se posicionar de uma forma um pouquinho mais segura. Mas no level 9 contra 8 já é um avanço, já é uma... mostra como aquele abate fez a diferença por aqui, né, galera? Exatamente. O efeito colateral daqui a pouquinho tá voltando, vai voltar na frente o ultimate do caça em relação ao Chaosi. Lembrando que o caça tá com um abate a menos. Ou ele consegue um abate agora para empatar, ou ele vai ter que depender da morte súbita. Sai aí de novo do cercadinho, um cercadinho perigosíssimo, porque permite que o Yorick mande uma pasada na cara do Graves, mas por enquanto o caça parece que melhora um pouquinho a situação dele, tá conseguindo lutar melhor nesse confronto, Nick. E é só esse fator mesmo, Gruntar, é só ele lutando um pouquinho melhor. É óbvio que o item ajuda bastante, esse vampirismo vai dar um pouquinho mais de sustento para ele na rota, mas ele entendeu mais ou menos como ele tem que jogar, ele vai tomando muito cuidado ali também. E de novo, ó, ele dá uma andadinha para frente para realmente tomar ali um pouquinho do dano do Graves, e aí o Graves acaba tomando um hit da torre. Então, muito esperto nessa primeira jogada debaixo da torre ali. O caça já recua, talvez já buscando ali uma possível agressão no que a gente tem ali da morte súbita. Então, já faz esse retorno, já pega um item interessante. E agora a gente vai ver mais ação por aqui. Provavelmente ele vai esperar a morte súbita aí para poder fazer mais um engage, mais uma tentativa. Não vale muito a pena ele arriscar tudo, gastar os seus feitiços antes da morte súbita, porque ele tem que matar de novo, né? Ele já tá com prejuízo. A barreira e o incendiar voltou para os dois jogadores e agora eles estão prontos aí para continuar nesse confronto. O Graves ainda tá a nível 10, mas o Yu Shao também tá. O Yu Shao Si também tá a nível 10. Ele caça conseguiu equiparar esse nível, pelo menos, o Mitch. E já pega uma barricadinha ali para dar um pouquinho mais de ouro. Na próxima volta ali, quando for anunciado, ele já tem essa possibilidade. Foca nos minions, ele tá fazendo isso. Focando nos minions, já tem ali 20 de farm. Na verdade, menos, um pouquinho menos de 20 de farm na frente. Retorna mais uma vez para poder comprar. Vamos ver se vai ser realmente essa abordagem. Tá esperando mesmo essa morte súbita. Você vê que ele não tá fazendo nenhuma jogada agressiva. Tem que ficar atento. E agora a morte súbita no momento vai para cima, viu, Grutar? Usa o ultimate para poder sair do cercadinho. A morte súbita
vai aparecer daqui a 20 segundinhos. Parece que nenhum dos dois vai ter a possibilidade de voltar para a base. O grande lance é que os feitiços foram economizados, Bit. A troca foi intensa, mas não gastou o ultimate ali o Chaosi. Não gastou o ultimate o Chaosi, e esse momento que ele poderia ter até ido para cima para não deixar com que o caça retornasse. Talvez essa jogada aqui seja um ponto ali pro Chaosi. Ele já vem com um item muito interessante também para essa troca. Os dois ali estão com dois itens já fechados, essa bota, o um item importante. E agora a gente vai ver, vai a hora do vamos ver. E contra a donzela, sem esse efeito colateral, leva vantagem sim. E olha que nesse momento, viu, Lutar? Vamos acompanhar, quem pegar esse abate vence o confronto, é a final do X1 Red Bull aqui pra vocês, da equipe, da LPL, né, da região chinesa. Vamos ver como é que eles se posicionam agora. A donzela tá em campo, vem pra cima com tudo o Chaosi, vai travar o caça que usa o saque rápido pra poder escapar do cercadinho. Ele vai mandando bala, mandando aí tiro pra cima da donzela e do Chaosi. O círculo vai se fechando, meu amigo. Vocês já estão vendo o fogo aí na tela. E o Chaosi tenta fechar o espaço. Caça numa situação muito difícil. Ele não tem ultimate. Tenta escapar. Sai do cercadinho. Mas é uma pasada atrás da outra. E o Chaosi vence esse primeiro confronto. No momento que gastou ali a ultimate antes, ficava muito difícil de reposicionar também. E não tem como lidar de Yorick com a donzela, é muito difícil. Já vai avançando, já tá no nível 2 ali aquela donzela, então ele pode fazer um pouquinho mais esse avanço. E a equipe, o jogador ali de Yorick conseguiu sair na frente. Uma escolha interessante que a gente não tinha visto ainda. E tá lá, a gente tava pedindo escolha diferenciada, que podia trazer uma vantagem. Acho que esse Yorick não vai passar pro próximo jogo não, viu, Grutar? É, acho que não também, rapaz. O Yorick vai ter que ser banido pelo caça, Dudu. Pois é, acabou se mostrando uma escolha muito forte, não tinha visto ainda no X1, e mostrou todo esse potencial. A gente viu depois daquela vantagem que ele pegou, em algum momento o Carça até estava conseguindo devolver um pouco de dano. Gostei da escolha dele do arco-escudo, que garantia ali um pouco mais de um escudo, né, permitia também que ele tivesse ali um pouco de vampirismo quando tivesse ativado o efeito do salva-vidas, mas não foi o suficiente. De fato, o Yorick é muito punitivo, ainda mais quando tá a donzela viva. Ele protegeu bem a donzela, deixou a onda de Minions totalmente favorável, e aí o Carça não tinha muito o que fazer. 1-0 pro Chaosi aqui nessa final do X1 da Red Bull. E a gente vinha comentando, né, que muito poderia ser decidido nos picks e bans, e foi o que a gente viu. Carça não teve chance, e o Chaosi não tem nada com isso, foi na marotagem, pegou um campeão aí meio inesperado e garantiu essa primeira vitória, uma vitória importantíssima, porque ele dá um passo à frente nessa melhor de 3 do X1 Red Bull. Já tá 1-0, o Carça vai ter que vencer esse segundo jogo para forçar um terceiro aí na situação. Vamos ver se o Carça consegue se recuperar. Ele que chegou aqui, Mitch, como favorito, né? Ele é o favorito, até a escolha de Graves dele ali, talvez fosse planejada. O Chaosi, que conseguiu ir muito bem, conseguiu trazer um campeão que ali estava lidando bem contra o Graves, né? Tem uma mesclagem de dano. A gente vai ver essa primeira chegada ali. Ele foi muito bem, guardou a sua barreira. Depois teve uma troca interessante até pro Carça. Depois, nos momentos finais, a gente vê que ele teve que usar a ultimate para se recolocar. Teve que lidar ali com essa donzela. Você vê que ele gasta muita coisa para tentar lidar com a donzela. É muito difícil. O Yorick, no momento que ele tem a donzela, ele tá bufado ali. É o poder do amor ali contra o Graves. Não tava muito dando para ele, não, viu, Lutar? Pois é, não teve muita chance, não. Carça foi numa situação dificílima. A gente vinha falando, né? Hora que ele gastou aquele saque rápido, um pouquinho antes do confronto real ali, da morte súbita, já estava numa situação mais complicada, não tinha muita chance, não tinha muito o que ele pudesse fazer. A gente vai ter que acompanhar agora o segundo jogo dessa melhor de 3 do X1 Red Bull, para ver se o Carça consegue se recuperar, Dudu. A gente já tá nos picks e bans, e vamos ver, Dudu, se o Carça se recupera. É como eu falei, né, Gruntar? O Yorick é um pick que não aparece tanto, então às vezes ele surpreende, e eu sinto que o Carça foi surpreendido naquela primeira troca, assim, acabou não imaginando que ia tomar tanto dano quanto ele tomou, e acabou cedendo toda a vantagem pro Chaosi. O Carça faz mais uma vez o banimento aqui do Darius, já é tirado o Olaf também, por enquanto o Carça não vai banindo esse Yorick não, viu, Mitch? É, não quer retirar, talvez ele tenha algum pick um pouquinho melhor. Se demonstrou um campeão interessante,
vai retirando realmente a mesma coisa que ele tirou antes, nesse momento. E o Chelsea já retira também o Gragas e o Olaf. A gente vem comentando o poder do Olaf que pode fazer essa troca. Vamos ver se o Caça vai aprontar algum pique diferente. Eu não gostei tanto do Graves, eu entendo a ideia dele, mas aí, talvez por um contra um ali, numa entrada franca, fica um pouco mais difícil, né? O Graves, ele depende bastante dessa chegada surpresa dele, de estar ali utilizando bem dessas paredes, e Serafim sendo retirado ali agora, e o Carça vai de Caim, campeão que a gente sabe que nessa temporada também tá bem forte, tá bem bufado, mas me surpreende essa escolha, eu quero entender qual vai ser realmente a abordagem estratégica dele por aqui, Dudu. Pois é, tô surpreendido mais uma vez pela escolha do Carça aqui, Caim aparecendo, e a resposta do Chelsea, o Volibear, a gente viu aparecendo hoje também, na outra final, foi escolhido também o Volibear, mas acabou não vencendo, vamos ver se aqui consegue surpreender o Caim, que tem uma questão interessante do sustain, ele pode ficar utilizando ali as paredes laterais para recuperar um pouco de vida. Eu só não sei se dá tempo, acredito que não dê tempo dele fazer nenhuma transformação, viu, Mitch? Eu acho bem difícil também, a não ser que tenha alguma coisa que a gente esteja esquecendo, alguma aceleração de Rolling Abyss, mas realmente fica um pouco mais complicado. E por outro lado ali, o Volley a gente já viu sendo utilizado no dia de hoje, não foi muito feliz, é um campeão que realmente tem essa possibilidade de all-in, tem esse level 6 forte, interessante, mas a mobilidade do Caim compensa um pouquinho. Eu vou arriscar ali uma vantagem pro Volley, até pelo que a gente já conhece do campeão nesse matchup de 1 contra 1. O Caim, ele precisa de chegar na surpresa também, tem muito essa ideia de ser um campeão tentando fazer um flanco, uma chegada inesperada, porque na troca 1 contra 1 em espaço franco dá facilidade de uma forma interessante com ele sim, mas tá bem confiante nesse pick o Carson. Vamos ver o que ele vai aprontar por aqui, o Guntar. Vamos acompanhar dentro de campo para ver se o Carça consegue se recuperar. Já está na tua tela, o Carça agora jogando do lado esquerdo do seu monitor, com os calções azuis, nesse X1 Red Bull contra o Chelsea, que está jogando de vermelho do lado direito, na parte superior aí do seu monitor. Carça com Caim, o Volley vem chegando na mão do Chelsea, os dois jogadores de novo com barreira e incendiário, os feitiços são os mesmos. Feitiço que é importante ali para essa troca nesse 1 contra 1, e muito interessante pro Volley também, que tem essa chegada, ele pode fazer esse avanço principalmente no level 6 para conseguir ir pra cima do Caim, e já tem troca por aqui, o Volley não quer deixar barato não, Bruta. E o Volley vem batendo e batendo muito, o Caça tenta a mobilidade do Caim para escapar, queima a barreira, e o Chelsea já mostra que vai ser difícil, Mitch. Nessa troca franca desse 1 contra 1 é bem difícil pro Caim. Talvez uma oportunidade ali na morte súbita, né? Tem bastante mobilidade, pode entrar na parede, tem muita coisa para poder fazer. Mas eu não vejo muita troca por enquanto não, viu, Grutar? Acho bem difícil, bem complicado pro Caim nesse momento. É que ele já tá muito recuado, né? O Chelsea vai empurrando a onda de Minions, são 10 contra 2. Mesmo que faça tudo, o Caça ainda vai ficar atrás. Não acho que vai ser resolvido na questão dos Minions, mas o farm é importante para que os itens sejam comprados. Então o Caça vai ter que tomar cuidado para não tomar tanta pressão assim. Ele tenta manter a distância e de longe causar um pouquinho de dano no adversário. Tem essa opção do poke ali do Caim, é bem chato ele jogar pra cima desse poke, é interessante que ele tem uma recuperação de vida também, mas de novo, toda vez que o Volley optar por essa troca, ele tem que acabar fugindo, é muito difícil pro Caim trocar nesse 1 contra 1, campeão parrudo, campeão que enfrenta Renekton, enfrenta muita gente parruda ali no top, contra um campeão que tá ali bufado, tem essa vantagem de jogar na selva, contra uma galerinha menos da pesada que esses topos que o Volley Bear encontra, viu, Gruntar? Acabou que as escolhas do Chelsea do topo estão prevalecendo, né, Mitch? Ele está conseguindo trazer os campeões que ele é mais especialista e o Carça não está conseguindo lidar. Foi assim no primeiro jogo e está sendo assim agora também. Ele limpa rapidamente a onda por ali, mas foi surpreendido. O Chelsea está colado nele, ele tenta escapar pela parede, mas a situação é terrível. Vai tomando muito dano, tem que buscar a proteção da torre. E esse Caim está numa situação terrível para o jogo. Vem chegando o Chelsea, usa o ultimate, para ali o ataque da torre, mas não conseguiu pegar o Caça, que consegue escapar pelo menos dessa.
Faltou um pouquinho de paciência, talvez se tivesse empurrado essa onda de Minions, ele poderia até denar esses Minions todos ali do caça, utilizando a sua ultimate. Ele tentou ir pra cima pra garantir logo esse abate e acabou pagando um pouquinho por isso. Vamos ver se vai ser muito importante no final da partida. Eu já acredito que já prejudica um pouquinho a vida dele, porque no momento o caça consegue farmar de forma interessante. Era pro caça estar muito atrás desse farm, se tivesse segurado um pouquinho mais nessa iniciativa da ultimate, viu, Gruntar? Segurava um pouquinho, quando a onda de Minion chegasse, ele fazia exatamente o que ele fez, né? Expulsava o caça da lane, da linha. Agora o caça teve esse espaço, como você tinha comentado, ele tá voltando base e o Chaucy tá esperando o dinheiro para poder fazer a compra da bota. Pelo menos acho que foi a bota que ele comprou por último ali. E vai voltando pra lane só agora, enquanto o caça também faz a volta pra base, Mitch. O caça tem menos ouro, a gente sabe, ele não pegou barricada. O Vole tem a barricada, tem a vantagem nos Minions ali, tem alguns Minions na frente, já é interessante. Já começa ali realmente botando um pouquinho mais de pressão nessa vantagem de level também. Então vai caminhando de forma interessante ali pro Chaucy. E uma coisa também pro caça é que eu não sei muita intimização que ele poderia fazer para uma troca tão grande ali com relação ao Chaucy. Tem o nosso querido Emo muito forte, né, que é o item que pode aparecer, mas por enquanto para tocar contra ele vai ser bem difícil. Comprou a briga, foi pra cima, usa ultimate, mas não dá dano praticamente nenhum. Vole muito parrudo, pela expressão do caça, já vê que a situação pra ele é complicada, é difícil. O Chaucy domina o campo, avança e bota uma pressão terrível, muito grande pra cima do caça. Vai precisar de um milagre aí o caça pra vencer esse embate, hein? Chaucy vai pra cima dele, castiga e dá muito dano, não tem muito como o caça fazer essa volta, ele busca a proteção da torre, escapa mais uma vez, mas não tem troca, Mitch. Não tem troca nesse momento, não tem a ultimate ainda, o Chaucy, mas ele vai pegando mais barricada, vai garantindo ouro, tem ali, vai ter com certeza o seu ultimate e esse incendiar pra hora da morte súbita, e vai ali tranquilo, levando barricada, levando minion, é obrigado a retornar agora, porque ele sabe que tem a ultimate ali, então o caça vai acabar retornando, tem que voltar o mais rápido possível pra torre, e vai levando barricada, levando ouro, levando minion, levando tudo, levando a moral, levando a alegria do caça nesse momento, viu, Gruntar? É, mais uma barricada, a torre tá muito danificada, no X1 Red Bull, se o Chaucy derrubar a torre, ele vence o confronto, agora pode ser bom pro caça, hein? Que o Chaucy não voltou base, não comprou, ainda assim o caça sofre demais, barreira pros dois jogadores, o caça tá muito machucado, veio o Chaucy pra cima dele com tudo, não conseguiu acertar o ultimate, mas garante o abate, é 2-0 pro Chaucy, campeão do X1 da LPL. Campeão em cima do caça, tranquilão com esses dois abates. Na verdade, primeiro abate, viu? Primeiro abate por aqui. Me empolguei. Primeiro abate por aqui, acabou me empolgando. Talvez a morte súbita ali, mas realmente o primeiro abate. Já é muita coisa nesse momento, né, Gruntar? Já tem ali a eliminação, tem ali 600 de ouro na mão, mais barricada. Agora pro caça ele tá, já tá voltando ali com tudo que tem direito da loja. E se copiar até o que mais não tem na loja pra comprar, viu, Gruntar? Perdão, galera, me empolguei aqui, achei que já tinha um abate, mas vai ser agora, repete a narração, ó. Usa o ultimate ali, o caça, mas quando ele sair, ele é eliminado, e agora sim, dois abates e o Chaucy, campeão do X1 Red Bull da RPL. Não mentiu, Brutal, né? A partir do momento que ele pegou a eliminação ali, teve o ouro, a vantagem de level, tava impossível ali de voltar realmente, não tinha muito o que ele fazer, o caça já até entendeu, então ele entrega os louros ali realmente pro outro jogador, porque tava muito difícil o Caim trocar, uma matchup muito difícil, não sei muito o que tentou fazer com esse Caim, pra ser sincero, igual o Dudu comentou, não tinha tempo de upar, pegou o Caim ali pra ficar entrando na parede, nunca se pagou nesse momento. Tentou arriscar de uma forma diferente e o Vole é um campeão que a gente sabe que é muito bom nessa troca 1 contra 1. Sai com essa vitória e campeão aí agora o Chaucy em cima desse monstro que é o caça, que jogou muito esse ano e se despede ali perdendo essa última partida, mas ainda assim não apaga o grande ano que ele fez. Não apaga. O caça foi um monstro esse ano. Ontem ele tava com a estrela dele mais brilhante, hoje não deu muito certo. O Dudu, até achei que ele tinha opções melhores pra poder trazer, sem sombra de dúvida. Queria ver aquele Rumble dele pra chamuscar o adversário, mas não rolou.
Pois é, como eu falei, ele é um cara muito gente boa, deve ter aí escolhido algumas opções para ter um pouco mais de competitividade, e quem acabou escolhendo opções que não tiveram competitividade nenhuma. É, você ali acabou, em algum momento, declarando ele o campeão, Gruntar. Para mim, naquela primeira troca no nível 3, que o Kai'Sa bateu e não tirou nem 10% da vida, você já podia ter dito aquilo, porque eu tava aqui, eu não consigo ver nenhum cenário que hoje o Kai'Sa consegue matar esse Volley. Não tinha a menor condição dele conseguir. Realmente, a escolha do Kai não foi nem um pouco efetiva. E o Chaosi vence aí e ganha o título do X1 Red Bull aqui por parte da LPL. Aí, surpreendeu todo mundo, tirou grandes jogadores da tabela e tira o Kai'Sa nessa grande final. O Chaosi, então, sai vitorioso. A gente tinha comentado como esses picks e bans podiam ser decisivos, né? Porque se o Chaosi tivesse os campeões que ele está acostumado a jogar no topo, ele é um jogador do topo, ele teria uma vida mais fácil, e o Kai'Sa até baniu, né, Mitch? Mas não teve jeito. Até baniu alguma coisinha ou outra ali, mas veio realmente muito preparado. O Kai'Sa deu uma última trolladinha, até que o pique de Graves dava para entender, uma postura. Acho que o Yorick deu uma surpreendida, mas o último do Kayn ali, realmente, eu não consigo pensar ali muito porque ele selecionou esse campeão. A gente vai ver nos melhores momentos, e realmente é aquilo que o Dudu comentou, né? Toda vez que o Kai'Sa tentava ir para cima, eu acho que ele se arrependia mais de ter clicado ali para cima do Kayn, porque ficava muito difícil mesmo de ter esse controle. A gente vai ver nessa primeira troca, que foi a primeira eliminação, né? Como tem essa possibilidade de ir para cima, de como o Volley tem muito recurso, sai tranquilo, e depois com todo aquele ouro acumulado, fica muito difícil dele fazer essa contrapartida, não tem muito como o Kayn fazer essa troca, que já estava difícil antes, imagina com mais de 1.500 de ouro ali sobre vantagem que tinha o jogador de Volley. Mas foi uma surra, meu amigo, pelos melhores momentos aí, deu para perceber como o Chaosi sobrou nesse confronto. E depois de todo esse caminho no X1 Red Bull, ele consegue um 2-0 na grande final para cima do Kai'Sa. Parabéns aí ao Chaosi. Consegue uma vitória bastante importante para ele, né, Dudu? Criador de conteúdo, meu amigo. Saiu com essa vitória aqui, assim, lindona. E ontem eu já tinha elogiado ele, né? E em alguns momentos eu vi que ele teve a mecânica de ir para cima, de conseguir bons confrontos, jogar muito bem, e mais uma vez fez isso contra o Kai'Sa. Foi inteligente nas escolhas, trouxe escolhas favoráveis, trouxe matchups totalmente favoráveis. Não tem o mind game também nesse pick ban do X1, e ele mandou muito bem. Devia ter ficado com a minha aposta de ontem, que era justamente nele, Gruntar. Eu já errei minhas apostas aqui em todos que eu tentei, mas bem interessante a gente ver o quão forte são os Bruisers nessas trocas, e já fica aí de sugestão também, a gente ficar de olho nesses campeões aí pro ano que vem. Tá tudo bem, Dudu, tá tranquilo, tá de boa, sem maiores problemas. Me dizendo, de repente pro Kai'Sa era melhor até ter combinado qual campeão que ia jogar, hein, cara. Nesse caso, eu acho que era pra ele dar essa trollada final. Ele é melhor ter combinado os dois de Kayn ali, porque os dois trollavam junto, né? Porque realmente foi muito difícil pro campeão, não conseguiu fazer essa troca, mas sai ali realmente com uma boa produção de conteúdo. O Chaosi virou, mandou o Kai'Sa dar salve pro vídeo, agradeceu ali, e realmente virou conteúdo o Kai'Sa nesse último X1 aqui, viu, Gruntar? Mitch, Dudu, nosso trabalho da madrugada vai terminando por aqui. Queria agradecer vocês aí a companhia, foi show de bola fazer todo esse trabalho, todo esse dia, todo esse bloco. Na sequência vem V7 na Pão GSTV, a gente vai ter os melhores da LPL contra os melhores da LCK, All-Star aí continua, tem muita coisa rolando ainda hoje de madrugada, e depois na sequência à tarde, a partir das 3 horas da tarde. Então fica aí, segura a onda, que a gente volta já já. Valeu, galera, abraço!